com o último bloco do Atletas no Ar, você pode participar do programa para concorrer a todos esses brindes aqui com os contatos que a gente sempre mostra aqui na nossa tela. Bom, rapidamente vamos começar já falando do Brasileirão. A oitava rodada começou na quarta-feira com um empate de 0-0 entre Figueirense e Internacional. O final de semana teve mais 8 jogos. No sábado, o Santos venceu o clássico contra o Corinthians, enquanto você já vai vendo os lances aí. O Santos venceu o Corinthians e saiu da zona de rebaixamento. Em casa, o Flamengo perdeu para o Atlético Mineiro depois de 2 vitórias e assim voltou para a zona da degola. Já em Pernambuco, o Sport manteve a boa campanha e assumiu a liderança ao vencer o agora Lanterna Vasco da Gama. E às 21 horas, ainda no sábado, o Grêmio encostou de vez no G4 ao vencer o Palmeiras por 1-0. A gente já está acompanhando alguns lances aí, ainda da partida de Santos e Corinthians. O Santos que fez o gol marcado pelo Ricardo Oliveira. E apesar dos desfalques, por exemplo, de Robinho e Lucas Lima, foi pra frente, rapaz. O treinador, o Marcelo Fernandes, botou o time pra cima do Corinthians no clássico contra um rival que tem um elenco, tem um time melhor, mas precisava sair da zona de rebaixamento, né, Nathan? Até quando que ele vai ter um time melhor? Porque tá se desfazendo de todos. O Petro já foi pro Betis, agora o Fábio Santos foi pro Cruz Azul do México. O Corinthians está passando por um momento... muito difícil. Extra-campo, né? Extra-campo, isso está prejudicando um pouco. E por isso, talvez... esteja dando essa irregularidade para um time que poderia estar melhor colocado, brigando já pela liderança nessa altura do campeonato. Verdade. Mesmo assim, o Corinthians ainda deu uma pressãozinha ali no final. A gente já está vendo aí os lances de Flamengo e Atlético Mineiro no Maracanã. O Atlético Mineiro que é o arrasador de cariocas desse campeonato, rapaz. Verdade. O Atlético Mineiro não pode ver um carioca na frente dele. A gente tá vendo o lance aí do primeiro gol contra do Samir. Infelicidade do zagueiro do Flamengo aí, que acabou tocando. E o jogo tava muito igual, Jorge. Esse placar foi a estreia do Emerson Sheik nesse jogo. Saiu bem. Foi o destaque do Flamengo, né? E aí eu falava do Atlético Mineiro, já ia o gol do Lucas, aí é curta, do Lucas Prato. Olha só que golaço. De primeira. O Atlético já tinha vencido o Fluminense por 4-1, já tinha vencido o Vasco por 3-0 e agora fora de casa venceu o Flamengo também por 2-0. O Flamengo ainda tentou, o Prato ainda quase aumentou ali, o César salvou. Bem, o Flamengo parecido. Com algumas tentativas, Alan Patrick também estreou no segundo tempo, mas não deu para o Flamengo. Baixo e voltou para a zona de rebaixamento. A gente já está vendo aí os lances do líder do campeonato, o Sport, rapaz. Maicon Leite mais uma vez jogando bem no primeiro tempo, ó. E o André, estreia dele, ex-Vasco, ex-Atlético Mineiro, estava encostado lá no Atlético, o Sport levou ele, ele já estreou fazendo gol e está tentando se reinventar agora. Graças à surpresa do campeonato. Certamente, o André tentando se reinventar agora na carreira dele. Meu Vasco, coitado. O Vasco está complicado, apesar de... Tem algum jogo, tá aí o gol do Riacho, mas já o Vasco conseguiu fazer o gol, foi pra cima e fez o gol de empate. E, Nathan, a gente tem aí pros vascaínos algumas notícias boas, né? Tem o Andrezinho, por exemplo, e o Herrera. Dois bons jogadores que vão reforçar o time a partir de agora, né? O Herrera tem um pequeno problema, que o apelido dele é quase gol. Então, o Vasco já tá difícil fazer gol, imagina com quase gol. Mas eu acho que ele com o Gilberto, se botar pra jogar os dois juntos... Eu acho que dá para melhorar bem o desempenho do ataque do Vasco. A gente já está vendo aí o gol de desempate e o gol da vitória, marcado pelo Wendel. O Wendel que já jogou pelo Vasco também, confirmando a vitória do Sport. Ainda os vascaínos não perdoaram. É verdade. A gente já está vendo aí lances de Grêmio e Palmeiras. Grêmio jogando na sua arena tem sempre feito valer o mando de campo. É, né? Apesar do estádio da arena do Grêmio não estar lotando, mas, de qualquer forma, o Grêmio tem feito o seu dever de casa, né, Nathan? O time do Grêmio, ele, dentro de casa, parece que se transforma. Ele vai, dentro de casa, ele vira um leão, quando sai, vira um cordeirinho. Tá aí o gol do Maicon, tá vendo aí? Um belo gol do Maicon. Ganhando do Palmeiras. Foi importante pro Grêmio, né? Porque certamente. E o Palmeiras, que ainda tem algumas questões a acertar aí, né? Tem um treinador novo. A estreia do Marcelo Oliveira. À frente do time do Palmeiras. Sem perder tempo, a gente viu aí os lances dos gols dos jogos de sábado. Sem perder tempo, a gente vai pro domingo. Domingo começou com a Chapecoense surpreendendo o Cruzeiro, rapaz, em pleno Mineirão e conquistando a vitória fora de casa. No Morumbi, o São Paulo não fez o dever de casa, empatou com o Avaí, você já tá vendo aí alguns lances. O São Paulo empatou com o Avaí por 1-1. No clássico Atletiba, tudo igual também, foi 2-2, pior para o Coxa, que permanece na zona de rebaixamento. E fechando a rodada, enfim, finalmente a primeira vitória do João Iville. A equipe venceu o Goiás
em casa de virada e largou a lanterna do campeonato na mão do Vasco, rapaz. A gente realmente já tá vendo alguns lances aí. Chapecoense surpreendeu. Rapaz, Chapecoense ganhando o Cruzeiro. Todo lá, mundo, o Brasil inteiro ficou surpreendido. O gol da Chapecoense foi marcado pelo Camilo, de lá falta. Belo de falta. E a gente, tem alguns detalhes. A Chapecoense, rapaz, apesar de ter jogado com o São Paulo ter tido um gol mal anulado, tá aí o gol do Pato que foi anulado, mas ele tava na mesma linha. Um lance difícil, não dá nem para condenar o árbitro, o Bandeirinha, mas de qualquer forma ele errou. E aí a gente tem um São Paulo que não jogou tão bem, mas também não chegou a jogar mal, que talvez tenha sido surpreendido. Jogo. Talvez tenha sido surpreendido com um Avaí que até foi para cima, assim, conseguiu algumas chances. De repente o São Paulo estivesse esperando um Avaí mais recuado, né? Aí tá aí o gol do Souza, que foi o gol do São Paulo, e o Avaí marcou o gol com o André Lima. André Lima e São Paulo, os jogadores que saíram dos clubes, eles estão com ódio, estão metendo gol em todo mundo, né? Não saíram muito felizes. Eles lembram que passaram negativo. Saiu o gol do André Lima, gol de empate do Avaí, garantindo o empate da equipe do Avaí. Tá aí, ó. Próximo jogo, Atletiba. Olha essa furada do Marcos Aurélio, que acabou virando uma assistência sensacional, rapaz. Veja só. Fura, ele tenta chutar, fura a bola. Aí o zagueiro fura também. O zagueiro fura também. E o Wellington Paulista marca o primeiro gol do Atletiba. O Wellington Paulista 1-0 pro Coritiba. Na sequência, Walter, rapaz. Também numa bola que foi espanada ali pelo jogador da Atlético Paranaense. Walter empatou, deixou tudo igual. E o Atlético, mesmo na Arena da Baixada, rapaz, foi pra cima. Aí o lance do Douglas Coutinho, que marcaram o impedimento, ele não estava, ainda bem que ele perdeu o gol. É verdade. Coritiba ainda no segundo tempo foi para cima e Rui, depois da assistência do Marcos Aurélio, belo gol. Rui fez um belo gol. Depois de cobrança de lateral, veja só. Mais um lance. Estádio lotado, né? Um lance esquisito. E o gol ali do Edgar Júnior para o Atlético Paranaense. E aí, rapaz, olha só. O ex-lanterna, agora vice-lanterna, Joinville, conseguiu, rapaz, finalmente o Kempis marcou fazendo dois gols. O Wesley tinha marcado o gol do Goiás e o Kempis está aí. Primeiro gol dele para o Joinville. É o craque da rodada. Olha só, por baixo das pernas do Renan. O Renan que é um bom goleiro, mas tomou esse gol aí por debaixo da perna. E aí, ó, o Kempis ainda ele, ó. Deixou no chão. Ainda teve outra chance. Ele podia ter marcado mais de três gols para a terra. Ele podia ter pedido música no programa de domingo. E aí o gol de cabeça que ele fez, conseguindo a vitória para o Joinville, e deixou a lanterninha, mas ainda precisa melhorar bastante. Gente, a gente já está no final do programa, já não dá tempo nem de mostrar a tabela. Semana que vem a gente atualiza.